Você quer emagrecer e voltar a usar biquíni nesse verão? Eu me chamo Juliano Pimentel e esse é mais um vídeo da nossa Maratona do Verão. Então, se você ainda não faz parte dessa família, da família do bem, se inscreve aqui no canal, isso é muito importante pra gente. Você vai estar me ajudando, assim como eu tô te ajudando, trazendo vídeos de qualidade todo dia para vocês. E aproveita e dá o like, porque o YouTube adora isso. E só assim a gente consegue ranquear os nossos vídeos para conseguir alcançar mais pessoas e ajudar cada vez mais pessoas assim como você. Quem não deseja ter um corpo perfeito, sabe? Aquele corpo malhado, escultural. É o que muitas pessoas buscam. Outros querem só ter saúde e não ter a barriguinha. Mas ainda mais no verão, pelo menos ter a liberdade de poder ir à praia, usar a roupa que quiser, sem se sentir limitado. A satisfação com o corpo está ligada diretamente ao bem-estar. Mas muitas vezes as pessoas não estão felizes com a própria imagem e não sabem nem o que fazer para ser alterado. E também não conseguem usar o biquíni, usar o seu maiô e poder se divertir na praia plenamente com as pessoas que amam ou às vezes em grupo. Gerencie seu tempo, trabalho, lazer, cuidando de si mesmo. A maioria das mulheres reclama que não tem tempo para cuidar do seu dia a dia e se embelezar e ter tempo para si. Fica cuidando do marido, não tem mais bem-estar físico e mental, muito menos emocional. A atividade física é imprescindível para você se sentir realizada, de preferência com uma orientação de algum educador físico. A recomendação geral da Associação Americana de Cardiologia é no mínimo 30 minutos de atividade física por dia. Todos os dias. Assim você aumenta o seu gasto energético, assim você também aumenta a sua longevidade e melhora o seu metabolismo. Agora, se você quiser mais ganho de massa muscular, você pode fazer trabalhos específicos na academia. Existem pessoas que, além da atividade física, necessitam de apoio emocional durante esse processo. Portanto, para se ter um bom resultado na perda de peso e satisfação com o próprio corpo, é fundamental buscar ajuda. Ou fundamental ter um nutricionista, um médico, um psicólogo, um educador físico, um coach em paralelo, ajudando todo esse treinamento e essa transformação que você vai ter. Já a alimentação, que deve ser a mais saudável possível durante o longo do ano, merece a atenção especial. Pois, quando chega esses dias de festa, todo mundo enlouquece para, agora eu quero fazer o corpo que eu quero ter o verão que eu quero, e vai fazendo coisa que atrapalha até a sua própria saúde. E acaba destruindo todo o processo que ela precisa fazer. Isso é muito comum em cidades praianas. Em Vitória, no Espírito Santo, por exemplo, que é a minha cidade natal, é muito nítido. As pessoas entram naquela neura tremenda para entrar naquele biquíni maravilhoso que ela acabou de comprar. E se não entra, coitado até do marido. Então, os primeiros passos para você conseguir ter essa alteração efetiva na sua vida. O que eu recomendo é que você coma muita verdura e legume de uma maneira geral, variando a cor, o modo de preparo dos alimentos, aumentando assim a ingestão de fibras saudáveis, que auxiliam no processo de desinflamação do seu corpo. Auxiliam também no processo de saciedade. As vitaminas e os minerais presentes nesses alimentos também auxiliam no processo de perda de peso, porque eles ajudam você a diminuir a ansiedade enquanto você tem um aumento do gasto metabólico e aumento da saúde intestinal, que reduz sua inflamação e melhora o seu corpo gradualmente. Esses são passos iniciais para você conquistar o corpo dos seus sonhos. É a base do processo como um todo. Mas ainda há maneiras de se emagrecer com saúde e eu vou te passar algumas dicas essenciais para você obter bons resultados imediatamente. Comece variando o cardápio. Primeira coisa, ninguém gosta de viver todo dia comendo a mesma coisa, a não ser que seja o pratinho do brasileiro do café da manhã, né? Pão com manteiga. Isso aí ninguém enjoa. Bom, experimente comida de verdade. Comidas que não sejam só as suas prediletas. Se teste, se dê uma chance para novos sabores. Tome água fora das refeições. Não ingira água durante a refeição, imediatamente antes e imediatamente após. Beba um copo de água, principalmente morna, ao menos 20 minutos ou uma hora antes da refeição, mas nunca durante a refeição e logo após. Tome 2 a 3 litros de água por dia. E lembre-se da minha máxima: quem não se hidrata, se mata. Tempere com ervas, muitas ervas vão fazer o tempero ficar realçado e você ainda consegue ter os benefícios, como a capsaicina da pimenta, tá? Fique longe de frituras,
elas dificultam o processo digestivo, elas, além de terem uma maior alteração dos alimentos que estão ali dentro, por exemplo, carboidrato, reações cruzadas, para deixá-lo ali naquela crocância. Isso vai fazer mal para você e atrapalhar seu emagrecimento, além de todas as calorias misturadas, carboidrato com gordura. 5. Fuja de alimentos industrializados, embutidos, carnes processadas. Busque principalmente alimentos in natura. Prefira somente um carboidrato no prato. Essa é a nossa sexta dica. Se o seu objetivo é emagrecer, coloque somente um carboidrato no seu prato e um carboidrato bom, um carboidrato complexo. Por exemplo, uma batata doce roxa, cheia de antocianinas, maravilhosa. É algo saboroso e que vai mudar a sua alimentação. 7. Salpique linhaça e chia na sua comida para dar aquela crocância e ainda ter os benefícios. Salpique a farinha de linhaça ou a linhaça inteira torradinha ali para você consumi-la. Se você quiser bater a semente de linhaça no liquidificador, a marrom ou a dourada, e utilizá-la até 2 a 3 vezes por dia, vai ajudar muito nesse processo. Tem boas fibras, bons minerais, bons nutrientes. Então, se você seguir essas dicas simples, que não tem contraindicação aqui, você mudar hábitos, ingerir mais líquidos, você vai conseguir ter resultados efetivos no seu dia a dia. Você já pode até tirar aquele biquíni que você comprou, que está no armário, tá? E aproveitar o verão com muita saúde. E a primeira coisa, entenda, tudo vai depender do seu dia a dia, então inclua novos hábitos. E se você quer saber mais sobre como emagrecer com resultados imediatos, saudáveis, naturais, eu acabei de criar um programa focado em emagrecimento com a Carol, onde a gente aborda a parte comportamental, onde Carol dá diversas... Eu vou falar só uma coisa pra você, tá? São 80 receitas por semana, não tem como você enjoar, não tem como repetir cardápio, não tem como você reclamar de nada lá dentro, sem falar que você vai estar num grupo super especial. Clica aqui embaixo, você vai conseguir ser direcionado para um link onde lá a gente explica tudinho, passo a passo para você. Até lá!